Tudo beleza? Aqui quem fala é o Lucio Gamer. E hoje eu tô aqui pra jogar o jogo do Fivenaut Hot Freddy's, galera. Se você gosta muito desse jogo, deixa o like aí. Se inscreve no canal e ative o sininho pra jogar mais. Então vamos lá, galera. Meu Deus, tô arrepiado de jogar esse jogo. Eu tô arrepiado, olha. Olha, minha mão tá até queimando. Meu Deus, galera. Tremendo aqui de medo, galera. Meu Deus, galera. Mas aqui não é o câmera. Doze horas da manhã, primeira noite. Meu Deus, galera. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. O coração tá arrepiado aqui. Parece que alguém vem de ali. Parece que tem a cara ali, ó. Noite 1. Meu Deus. A luz aqui. Ai. Fecha, fecha. Meu Deus, galera, tô arrepiada aqui, tô arrepiada aqui. Arrepiadão, galera. 1 da manhã. Meu Deus. 2 da manhã, meu Deus, meu Deus, meu Deus. 2 da manhã. Aqui é a câmera 1. Pra ver nada. 1, 2, 3. Câmera 4, câmera 3. Vou ver. É bom. Tudo certo. Tudo certo. Ninguém acordou ainda. Vou aqui. É, ninguém acordou ainda. Galera, ninguém acordou ainda. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. A porteria, galera! Meu Deus, que susto aqui, galera! Então, galera, deixa o like, que eu vou começar aí. Tchau, galera!